gurizada, beleza? Começando mais um vídeo pro canal, sejam bem-vindos a mais um vídeo, gurizada. No vídeo de hoje, eu vou estar mostrando pra vocês a minha festa de aniversário. Eu tô fazendo 14 anos agora, gurizada. Hoje é dia 16, aniversário do meu cunhado. Amanhã que é meu aniversário, mas a gente tá aproveitando pra fazer hoje, né? Porque senão a minha irmã não ia estar conseguindo participar, né? E nem meu cunhado, vamos estar fazendo mais tarde. Porque senão eles não iam conseguir, porque eles estavam trabalhando, né? Então, a gente tá fazendo ali tudo certinho. Nós estamos fazendo em casa, né? Eu vou mostrar pra vocês, vai ser uma festa bem legal, vai estar só gente aqui de casa mesmo, né? E a gente já arrumou bastante coisinha ali, eu nem mostrei pra vocês, eu mostrei mais lá no Instagram, vai ser um Reels no meu Insta, lá de antes e depois. Então, se você quer ver esse Reels, já se inscreve aqui no canal, eu tive todas as notificações pra ver mais um vídeo, deixa o like e me segue no Instagram, que daí eu vou estar postando lá no Insta, yt.gustavohenrique, que tá aparecendo na tela e o link na descrição do vídeo, pro meu link positivo. Então, bora lá pra vocês verem, eu vou estar mostrando esse presentinho que eu acabei de ganhar aqui da minha irmã. Muito top essa blusa. Essa é a blusa, olha só, aqui ela é em couro aqui do lado, né? E aqui ela é tua moletom. Muito top essa blusa, queria agradecer a minha irmã e meu cunhado. Muito obrigada. Aqui é o cenário que eu e meu pai fizemos hoje de manhã. Ó, aqui eu imprimi, né? O símbolo do YouTube, aqui com o YouTube, né? Mandei imprimir. Aqui fiz do Instagram. Aqui eu tô fazendo uma miniatura, ainda não tá nem um pouco pronta, mas eu já tô coloquei ela aqui, colei uma aqui. Os foguinhos, lanterna que tô fazendo ainda aqui, não tá pronta, né? Mas eu já coloquei. Aqui as bexigas, eu tirei o quadro que era, tava lá no meu quarto, coloquei aqui pra ficar bonito, coloquei o adesivo do xereque aqui, né, eu só colei aqui com uma fita, aqui o meu, a mesma coisa, aqui, né, aqui o 14 preto, símbolo da Mercedes, né, meu patrão, olha aí, ó, as bexigas, aqui adesivo que eu imprimi, né, do Instagram, do YouTube, aqui. Aqui eu coloquei o símbolo do YouTube também, pequenininho, que eu imprimi bastante. Aqui do Instagram. Aqui a gente fez, minha irmã fez também bastante docinho. Daí eu fiz aqui com os palitinhos, vários símbolos pequenos, né, do Instagram, do YouTube. Daí vai colocar, estamos colocando em todos aqui. Ó, todos quase tem aqui. Estamos fazendo, né? Ó. Eu fiz hoje tudo de manhã, né? E esse é o meu bolo, ó. Tem aqui, ó, like, uma câmera, inscreva-se, ative as notificações, YouTube, né, 14 anos, Gustavo, ó, 14 parabéns, Gustavo. Isso. Cara, ainda falta esse aqui pra gente colocar aqui também, ó, cima do YouTube, YouTube. Cabe um monte de pedido. Olha lá, vários. Aí, agora foi. Não tinha que ter desligado a televisão? Ninguém ligou. Aí, vai, eu vou tirar a foto. De comer, né, gurizada? Tô morto de fome, você tá doida? Acabou agora já, né? Eu mostrei um pouquinho pra vocês, não mostrei muito, né? Porque eu sou um cara que eu gosto de estar presencialmente, né? Conversando, não ficar muito no celular na hora. Mas agora eu vou mostrar pra vocês como que ficou a festinha, né? Agora, depois de... Acabou tudo já, né? Então, ó, gurizada, eu ganhei esse presente aqui, ó. Deixa eu vir pra cá, que a luz... Tô contra a luz, ó. Ganhei essa caneca aqui, ó, de presente do meu amigo Emanuel. Olha só que linda. Caveira lá, né? Ô, conexão caveira, aí, ó. É só que top, mano. Ela brilha de várias coisas assim, né? Muito top. Você tá doido. Eu vou mostrar pra vocês agora como que ficou, poxa. É assim que ficou ali, né? Ó. Aqui, tivemos que cortar as bexigas pras crianças levar, né? Porque eles adoram bexiga, então... Já deixou pra eles, não levar algumas. Aqui eu arrumei, né? Porque tinham soltado tudo. Ó, aqui... Ó o que sobrou de docinho. Sobrou esse aqui, os palitinhos... Foi-se tudo embora.
Ó, aqui também. Aqui sobrou alguns docinhos. Ó o bolo, gurizada. Acabou, cebolinha. Comemos tudo. Ó, aqui sobrou só o símbolo do YouTube, do Instagram. Foi embora também. Levaram. Sobrou bastante salgadinho, né? A gente come tudo amanhã daí. Nós gostamos de coisa. Então é isso aí como ficou. Acabou-se. Mas é isso aí. Ficou da hora. Foi bem Isso legal aqui fazer massa, isso aqui que fizeram. Isso aqui eu vou guardar, né? Ainda tem mais uns do like, se inscreva. Só que eu não faço a mínima ideia de onde foi parar eles, né? Mas eu vou depois perguntar pra minha mãe. Nada, espero que vocês tenham gostado da minha festinha de aniversário, né? 14 ou amanhã já. Faz meu aniversário. Amanhã eu completo os 14. E é isso aí. Muito obrigado. Espero que vocês tenham gostado mesmo do vídeo. Já deixa o like, se inscreve no canal e ative todas as notificações para ver mais um vídeo. E me siga no Instagram. É o primeiro link da descrição do vídeo. Positivo? Então valeu. Deus com os anjos. Tudo de bom. Só o ouro, gurizada. Patrão, positivo? Valeu.